Olá pessoal, eu sou o James do canal Seu James. Nesse vídeo de hoje eu vou abrir uma esmerilhadeira de 4,5 polegadas da marca Makita que está com problema que quando liga faz muito barulho. Então vamos ao que interessa. Vamos pegar aqui uma chave Phillips e começar a soltar os parafusos. Soltar esse suporte. É um parafuso e um encaixe. O encaixe aqui. Para sair ela tem um pininho que prende nela e tem que levar até aqui, até nesse corte aqui para poder sair, ó. Até aqui. Eis aqui, é uma espécie de um dente. Tá vendo? Tem um aqui, um pequenininho aqui e um grande aqui. Esse é de dentro e tem outro aqui pequenininho que é de dentro e o grande de fora, do lado de fora. Vamos soltar aqui também esses 4 parafusos, ó. 1, 2, 3, 4. Tá vendo? 4 parafusos. Para liberar o cabeçote. Melhor para focar assim. Bom, agora vamos tirar os carvões que estão aqui. Movimentar essa molinha que prende o carvão. Eis aqui. Eis o carvão.
carvão do outro lado. Fiz aqui a molinha, só levantar a molinha aqui. Olha lá. Levantar a molinha e puxar o carvão. Tá aqui. Carvão. O rolamento está bom. Desculpe, mas eu tô com uma tosse seca. Vamos ter que testar. Fazer um teste em tudo para verificar qual é o problema. O que eu constatei aqui, a situação desse induzido. Queimou aqui, ó, tá vendo? Ele esquentou demais e queimou. Agora eu vou soltar. Tirar essa peça para poder soltar o induzido daqui. São 4 parafusos. E é lógico que eu já tirei 3 para facilitar. Aí, para tirar esse induzido, eu tenho que soltar, não sei se dá para ver, essa porquinha aqui, ó. Essa porquinha. Tá aqui dentro, ó. Aqui é uma porquinha. E a chave que se usa, essa chave fixa, uns chama até de boca, é 10. Aqui, ó. Ela está bem apertada, por sinal. Só que aqui ela não vai girar. Vai ter que girar o induzido. Tá duro, viu? Bom,
aqui. Soltou. Agora eu vou girar aqui até ver se eu consigo tirar. Saiu. Eis aqui o eixo. Esse é o eixo novo. Olha a diferença. Esse está bem queimado. Deixa eu dar uma limpadinha aqui. Ah, saiu fora da... Tem que encaixar a porquinha certinha aqui, na ponta. Olha aí. Porquinha não saiu. Lá. Encaixou, agora tem que encostar. Só segurar o parafuso e girar o induzido. Ok, tá aqui. Deu um aperto. Pôr a chave ali. Confirmar o aperto. Tá ótimo. Agora encaixar aqui em cima. Eu coloquei uma graxa branca aqui para completar.
esse menorzinho para frente, esse corte menor para frente. Agora inverte do outro lado, para dar o aperto por igual. E do outro lado. Aperto até o máximo. Porque tem a arruela de pressão aqui, ela ajuda muito. Ela força para cima e não sai. Aqui. Esse daqui tem a marca. O chanfro dele, olha aqui. Mas antes, vamos colocar aqui.
Agora sim. Tirar de novo para não abrir o suporte. Dois. Tá vendo? Tem dois pininhos aqui. Ó, um pequeno e um maior. E aqui tem dois cortes, um grande e um pequeno. Isso é para encaixe. Depois do encaixe dá o giro. Aqui é o máximo que ele vai chegar. Aqui. Agora dá o aperto na abraçadeira. Aperto na abraçadeira. Agora sim, vamos encaixar isso. Pronto. Uma limpadinha aqui. Isso é normal juntar. Bom, vamos trocar o carvão. Aqui, esse carvão já soltou. Para trocar é fácil. Esse modelo aqui, ele é encaixado, olha aí. Esqueci da mola. A mola caiu dentro. Agora sim. A molinha aqui.
A molinha. Essa daqui é a molinha. Outro lado. Esse daqui tá até bom, mas vou trocar porque para formar o par. Ok? Carvãozinho que caiu. Tá aqui. Vou pôr com esse lado virado para fora. E com a numeração para dentro. Ok. Tá aqui. Uma molinha certinha aqui. Essa parte com o furo para cima. Ok? Tampado, depois vou dar uma limpada. Vamos dar uma testada, que é o principal. A regulagem você regula conforme a sua vontade. Ok, terminado. Bom, mais uma vez, muito obrigado. Ok? Deixa eu ver se eu inverto um pouco. Olha, e vamos em frente, que atrás vem gente. Até a próxima, se Deus quiser. Até mais, pessoal. Até mais.